A notícia não para para você, amiga e amiga que está acompanhando aqui a nossa programação. Vamos agora ao Alto Paranaíba, porque três homens foram presos na cidade pelo envolvimento no assassinato de um jovem de 20 anos. Rafael Ribeiro volta a conversar ao vivo com a gente, ao lado do delegado da Polícia Civil, para trazer mais detalhes sobre o trabalho de investigação que terminou aí na prisão dos envolvidos. Fica à vontade, Rafa. Isso mesmo, Rafael. Um trabalho muito rápido desenvolvido pela Polícia Civil e Polícia Militar da cidade aqui de Patos de Minas. Três pessoas já foram presas. Uma outra pessoa que também teria participado desse assassinato ainda continua sem informações sobre ela. Ainda não é foragida da justiça porque não há um mandado de prisão, mas ela está então sendo procurada pela polícia. Essas pessoas são suspeitas de assassinar o Guilherme Eduardo Fonseca, de 20 anos, conhecido como Patinho. O crime aconteceu na madrugada de sábado, próximo a um Disque Bebidas, no bairro Caramuru. Quem vai dar mais detalhes é o Dr. Luiz Mauro, porque naquele primeiro momento, quatro pessoas agiram para assassinar o Patinho, né? E aí, como que foi esse crime, doutor? Bem, a Polícia Civil, imediatamente após saber do homicídio, foi até o local, juntamente com a perícia da Polícia Civil. A Polícia Militar já tinha prendido um dos autores, que seria o autor que efetuou as facadas. Juntou também roupas que estariam sujas de sangue. E posteriormente a isso, a Polícia Civil iniciou uma diligência, várias diligências, que culminaram com essa troca de informações com a Polícia Militar, culminaram com a identificação de pelo menos mais três indivíduos, além do que deu a facada, que seriam os atores desse crime violento. Um deles seria o mandante, o outro seria um indivíduo que teria tentado paralisar a vítima no momento que ela ainda corria sobre as facadas. Esse indivíduo teria tentado derrubar a vítima ao chão. Um terceiro indivíduo, que seria o que teria fomentado, estaria ali levando os outros a darem as facadas. E por conta disso, nós juntamos esse arcabouço através da oitiva virtual móvel, que nós fazemos aí uma coleta no local, em vídeo, de testemunhas, né, e de até mesmo de suspeitos, coletando seus depoimentos com maior agilidade, para se chegar também numa maior agilidade e transparência no próprio inquérito policial. Tendo em vista, então, essas situações, nós ratificamos a prisão preventiva desses três que foram presos e pedimos a prisão preventiva também deles, bem como desse último, que se encontra, nesse momento, não localizado. Agora, doutor, sempre quando acontecem esses crimes de assassinato aqui na cidade, o senhor vai até o local junto com a polícia. Por isso que é tão rápido essas prisões. Conversando ali com as pessoas nessa cena do crime, o que é que o senhor descobriu? A motivação desse assassinato? Seria algo relacionado ao tráfico de drogas, uma rixa antiga? O que que é? Nós não podemos ainda delimitar com exatidão o motivo da situação, ou seja, do que foi, mas temos uma linha muito forte de que tudo se deu por conta de uma dívida. Como eu falei, não sabemos se essa dívida era relacionada a drogas ou era uma dívida de dinheiro sobre outros aspectos. Mas o certo é que existia sim uma dívida entre a vítima e os seus algozes e que eles cobraram e cobraram, nesse caso, retirando a vida da vítima, acertando duas facadas enquanto a vítima se encontrava sentada junto com sua namorada. Essas facadas que acertaram a vítima na região do tórax, mais especificamente na parte de trás do tórax. A vítima não conseguiu fugir ainda um pouco, mas como essas facadas, essas lesões chegaram a acertar o coração da vítima, ela tentou subir ainda no muro, mas caiu desse muro, vindo então depois a desfalecer, perder a consciência e morrer. Como o senhor já tem muitas informações já protocoladas dentro desse inquérito, o senhor acredita que seja rápido então a elucidação de tudo isso, já que o quarto suspeito já foi identificado pela polícia, é isso? A Polícia Civil vem fazendo um trabalho de muita constância e força no que está relacionado aos crimes de homicídio, sempre sob a coordenação do Dr. Jean-Pierre, que é o nosso chefe de departamento, bem como o Dr. Flávio, nosso delegado regional, que faz com que a gente tenha a solidez e, ao mesmo tempo, a liberdade para estar nos locais de crime e relacionar e colher depoimentos para que se possa ter uma maior agilidade da investigação, chegando também mais ágil ao Poder Judiciário e ao Ministério Público e, por consequência, caso assim seja entendido pelo Poder Judiciário, chegue aí aos pares, ao Tribunal do Júri, que é quem vai julgar esses indivíduos que eventualmente cometeram esses crimes.
Doutor, muito obrigado pelas informações. Rafa, tá aí então os primeiros, né, passos dessa investigação, que é o inquérito policial. Doutor Luiz Mauro, sempre quando tem essas situações, ele gosta de acompanhar, né, para buscar todos os detalhes que às vezes podem ficar de fora do inquérito policial, conversar com pessoas, testemunhas e colocar tudo certinho no inquérito policial. Agora, com essas três pessoas presas, vai dar mais tempo o delegado ouvir, analisar, encaminhar tudo para a denúncia do Ministério Público. A gente vai estar acompanhando aqui direto de Patos de Minas o caso desse assassinato, um jovem tão novo, né? Apenas 20 anos de idade, Rafa. Tá aí, Rafael trazendo os detalhes. Obrigado, doutor Luiz Mauro, como sempre, né? Gentilmente conversando com a nossa equipe. E o trabalho que foi muito rápido da polícia, porque nós estamos falando de um crime tão recente que aconteceu em Patos de Minas. E tá aí a resposta rápida com três pessoas que são possíveis envolvidos nesse crime, que foram presos pela autoridade policial. O trabalho segue sendo feito por lá.